avião, pelo menos já reage como eu estou à espera. Já ouvi qualquer coisa que está a ver, porque ele está a parar, já está, está todo no vento. Não, ele está um bocado todo, não é? Ah, estás a dizer assim. Olha lá para o comando, como é que eu tenho que fazer ao...